problema! Use a sua armadura divina! Eu não preciso usar o poder da armadura divina contra alguém que eu já derrotei antes. Onde estão as armas das quais você se orgulha tanto? Não preciso mais de armas agora que possuo o poder da nova Safira de Odin. Além disso, eu prefiro usar meus próprios punhos aqui! Ah! A estátua do gigante representa o poder. O poder que flui no corpo de alguém é o mais belo e o mais nobre. Sinto transbordar! Sinto transbordar! A energia da Yggdrasil dentro de mim! Vamos lá, Cavaleiro de Touro! Somente você e eu vamos guerrear até que um de nós caia! Vamos! Lute! Lute! Vamos! Qual é o seu problema? Fraco demais! Você não é páreo para mim no nível que se encontra. Vamos, desista e saia logo da minha frente! Pelo jeito não é só força. Você também possui uma velocidade extraordinária. Não esperava menos de você, Cavaleiro de Ouro Aldebaran de Touro. Mas o que me falta em rapidez, eu vou compensar em força! Este é o poder da Yggdrasil dentro de mim e da minha nova Safira de Odin. Mas que cosmo é esse? Será que foi uma luta entre armaduras divinas? Não há tempo para distrações! Ah! Touro! Maldito! O que foi, Touro? Nem assim você mostra o poder da sua armadura divina! Eu já disse. Isso não é necessário para enfrentar alguém igual a você. Por quê? Por que eu não consigo vencê-lo? Será que meu poder ainda não é o suficiente? Não é poder que falta a você. O quê? Coloque-se no seu lugar! Giratório! Qual o problema? Agora me mostre, Touro! Faça a sua armadura se transformar em divina! Que guerreiro pífio! Deixou a Safira de Odin tomar a sua alma por causa da sua sede de poder? Então deixe-me mostrar! Verba! Meu corpo! Ha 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 ha!